E aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estejam vendo o vídeo. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês e com suas famílias. Estamos aí, novamente, BR-277, hoje com muita chuva, peguei essa chuva aqui ali no Candói. Passei Guarapuava, acabei de sair ali do Poço São Cristóvão, no Guarazinho ali, de chuva que Deus manda. Estamos indo para Curitiba, se Deus quiser fazer uma entrega amanhã no primeiro horário na filial da empresa. E depois temos 2 coletas para fazer, para trazer para Toledo, trazer para a empresa. Uma num barracão ali no Distrito Industrial, não sei onde fica, mas a gente acha, se Deus quiser. E uma outra ali no CD do festival. No CD do festival. Um pouquinho. Os vídeos aqui para não embaçar. Como disse, muita chuva. Caminho bem de boa, bem tranquilo. KM 320, BR-277. Vamos filmar ali a descida da Serra da Esperança. Pista simples no caso aqui, e ela tá... Eles estão... Não é reformando, desbarrancou 2 ou 3 barrancos ali. E eles estão ajeitando para não desbarrancar mais, entendeu? Fazendo uma contenção. E ela já é pista simples para descer, tanto para descer quanto para subir. Se der para subir tem a terceira faixa, né? E nesse local onde desbarrancou a pista, aí tá a mão dupla no caso, vai e vem, não tem a terceira faixa. Mas bem tranquilo, bem sossegado. Temperatura no momento aqui 18 graus. Aqui é uma das regiões mais frias do Paraná. Município de Guarapuava. Ele é 1000 e não sei quantos metros acima do nível do mar. Não vou saber explicar certo. Eu vi ontem uma reportagem. Eu tô passando para vocês, ainda passando a informação pela metade. Mas ele é 1000 e poucos metros acima do nível do mar. Eu também não sabia. Por isso que aqui é frio virado a bexiga. Aqui chega a nevar, entendeu? Não sempre, nem todos os invernos. Mas inverno sim, inverno não. Chega a nevar nesse Guarapuava aqui, cair neve. E você vê, da minha cidade aqui não é longe, dá 280 km, dá nem 300. E Toledo já é um clima mais tropical. A cidade fica no oeste paranaense, né? Já é bem mais quente. E vamos indo. Mais essa descida aqui, aí fazer uma curva para a direita, aí começa a subir ali, aí desbarranca para baixo. E ela no total, se eu não me engano, ela vai dar 7 km e ela acaba no pedágio lá embaixo. Acaba no pedágio. Se eu não estiver enganado, é 7 km de serra. Vamos ver aqui. Ela está ali na frente, a placa. Mas é bem tranquilo, graças a Deus. Às vezes acontece um acidente, um outro acidente, entendeu? Mas aqui é bem sossegado. Já viu? Início da descida da serra, extensão 7 km. É raro acontecer acidente aqui. Graças a Deus, né? Bom se fosse raro toda a rodovia, né? Bom se não acontecesse acidente, na realidade, né? Bom se não acontecesse acidente. Aí aqui o Ivecão, ele é bom de freio motor. Aí puxa um estágio, aperta o drive dele ali, aí ele cai para semi, no caso seria manual. Aí agora você cambeia na chave de seta. Coloca uma décima marcha, dá uma seguradinha no freio, uma nona.
Aí o vídeo cortou, como eu estava dizendo, aí colocou uma nona, aqui está no primeiro estágio. Puxa o segundo estágio, 50 por hora, e deixa ele descer. Deixa ele descer. Então, como eu estava dizendo, ela está em obra. Aqui desceria na faixa da direita, né? E aqui o pessoal subindo seria faixa dupla para subir, né? Mas está em obra por causa dos barrancos. Aí nesse pedaço aqui está numa faixa só. Vocês vão ver ali tem um barranco ali que tem umas pedras ali que é um absurdo que desbarrancou lá de cima. Umas pedras que chega a cair num carro, o carro vira um pastel. Então, estamos descendo em nona marcha, 50, 55 por hora. O freio motor dele não está agindo 100%, está chegando no amarelo agora, que ele começa a agir bem. Mas não estou tão pesado, aí dá para descer abusando um pouquinho. Aqui começa as obras, ó. Esse barranco aí eles estão mexendo. Aí tem um outro barranco aqui do lado, onde está das pedras que eu comentei com vocês. Movimento grande, a galera voltando para casa. Deixa eu baixar mais uma marcha aqui. Oitava. E puxar mais um estágio. Agora ele. Olha. Como que ele controla o freio motor dele. Já caiu para 35. 1500 giro. Não está utilizando a força máxima. Se for o freio motor mesmo tem que trabalhar no amarelo ali, ó. Até 2100, 2200 giro. Mas aqui para você ver como que ele já segura bem. Nós estava quase 60 por hora, agora eu baixei um estágio e baixei uma marcha. Eles são 4 estágios, ele está no terceiro estágio. Aqui é o outro barranco, também estão mexendo. Corre o risco de desbarranquear, né? Eles estão mexendo. E ali embaixo é o das pedras que eu comentei com vocês. Desbarranqueou as pedras. Umas baitas, olha lá as pedras, ó. Umas baita pedra. Deus me livre guarde de passar um carro num momento desse aí, ó. A cada cratera. Tá louco. Ai ai, mas estamos indo aí. Daqui a pouquinho. Deixa eu levantar uma marcha aqui. Nona. Pra ele dar uma embalada, porque estamos descendo muito devagarote. O nosso lado tem pouco movimento. Não dá pra descer um pouquinho mais ligeiro. Daí aqui ela volta ao normal. Tem mais esse pedaço, eles barram também, eles vão mexer. Mas daí é faixa dupla para subir, né? Terceira faixa, e para descer é uma faixa só. Aí você pegar um caminhão devagarzinho, tem que ir atrás dele até lá embaixo. Até no pedágio. E bem tranquilo. Aí quando tá assim esse pouco movimento, aí quem desce mais chora menos, como dizem. Aí agora, terceiro estágio, 1800 giro, 55 por hora. Aqui do lado esquerdo aqui é o Mirante da Serra, lugar turístico. Quem quiser tirar foto, tem um mirante ali. É pena que já tá tarde, tem um pouquinho de serração ali, é o mirante. Tem um pouquinho de serração. Não dá pra ver muito bem. Aí no final da serra tem 2 pontilhão para passar. 2 pontilhão e ela termina entre aspas, né? Mas ela ainda desce até, como eu comentei para vocês, até no pedágio. Só que dela fica mais leve, né? O peso dela mesmo é aqui onde nós estamos descendo. O pesado dela, onde empurra mesmo o caminhão. É aqui onde nós estamos descendo. Carraiada pavora. Liberou para terceira faixa, a galera poda a galera dos pesados. Aí tem uma curvinha para a esquerda, aí já tem um pontilhão. Ele já começa aqui. E logo ali na frente tem outro pontilhão, e daí ela alivia. Aí ela alivia bem. Só que aquele negócio engana, né? Porque o pessoal que já tiver com o freio quente querer inventar de largar ali para frente, aqui já pode largar, ó. Já coloca uma décima, reduz,
como eu estava dizendo, cortou o vídeo, coloca uma décima, levanta um estágio do freio motor, ele já dá uma embalada porque não tem movimento, entendeu, galera? Senão a gente estaria descendo mais tranquilo, mas não tem movimento. Então, como eu disse e repito, o freio motor do Iveco é excelente, desse modelo aqui, do S-Way. Aí, aqui no caso ela terminou entre aspas, mas ela continua descendo. Aí aqui que o pessoal se embanana, que já tá com os freios quentes. Aí pega e larga daqui para baixo. Daqui no pedágio ainda vai dar uns 3 km, se eu não estiver enganado. Descendo, mas mais leve do que onde nós estava. Mas mesmo assim é descendo. Aí precisa utilizar o freio já está quente. Aí não segura, né? Não segura. Vamos colocar do KM 311 para frente, ela dá uma aliviada boa. Só que tem que ser consciente. Ó, vamos soltar mais uma marcha. 11ª e deixa o bicho embalar. Olha lá. 70, 80. Deixa ele embalar. Pedágio é 2 km. 85. Tem uma curva fechada aqui para a direita. Dá uma seguradinha no breque. Os freios frios, de boa. Olha o que eu falo do freio frio. Ó. Se você precisar segurar, ó, pisou, ó, 80, 70, 60. Meus freios estavam gelados, frio. Desceu no freio motor. E no final da serra tem a caixa de desaceleração. Caso alguém perca o freio, ele utiliza a caixa de desaceleração antes do pedágio, para não passar direto e Deus me livre guarde acontecer um acidente grave, né? Só que eu acho muito errado essa caixa de... É errado e não é, é bom ter ela ali, mas eu acho que ela devia ficar mais para cima. Porque vamos botar que o herói perde o freio lá antes dos pontilhão. Pra ele fazer essas curvas aí, não tiver ninguém na frente dele aqui, pra ele chegar no final da serra e utilizar a caixa de desaceleração, é herói. Que a gente já solta deixa ele no automático de novo, ó, ele já cai no ED, já cai no neutro. Agora é só chegar no pedágio. Olha lá, sem freios, utilize a caixa de desaceleração, a área de escape. Só que no final da serra é só em último caso mesmo. Mas é mais uma curiosidade para vocês. Ela fica ali, ó, a placona enorme. Deus me livre, se a gente tivesse sem freio, a gente ligaria a seta aqui pro lado direito. Ligaria a seta pro lado direito e entraria aqui, ó, nesse local aqui. É brita, né? Cheio de brita. Aí o caminhão entra, ele afunda e ele vai segurando. Se ele não afundar até... Aí tem aqueles galão de água lá. Se não segurar até ali, os galões seguram ele, pra ele não passar direto. Bacana, galera? Mais um vidinho pra vocês. Desculpa, ficou meio comprido, mas é que a serra é meio longa pra descer, né? Graças a Deus descemos bem sossegadinho, utilizando o freio motor do caminhão. Demos umas dicasinhas pra quem tá começando. Beleza? Fiquem com Deus. Que Papai do Céu abençoe a vida de todos. E vamos acelerando por cá. Valeu, tudo de bom.